Foi na rua Ivaí, no bairro Jardim Floresta, em Pato Branco, sentido ao Parque da Pedreira, por volta das 22 horas e 30 minutos dessa terça-feira. Colidiram uma moto e um carro de passeio. Uma pessoa ficou ferida e foi encaminhada à UPA da cidade para atendimento médico pelo SAMU.